imaginário nasceu dessa coisa, contrários se encontrando, né? Quer dizer, a explosão do Zé, a nervosia do Fredera, a perfeição técnica do Wagner, a criatividade, a sinfonia que é o Wagner, né? O Wagner é um jeito sinfônico, né? Ele nunca foi roqueiro, ele é uma pessoa sinfônica. O Matança do Porco fala assim, será que eu posso, eu? Embora seja só imaginário, são todas as músicas minhas, todos os arranjos meus, com orquestra, com grande orquestra. Falei, acho que eu posso, eu fiz o disco que é conhecido até hoje. Eu acho que esse disco Matança do Porco é o único que não é psicodélico. Pela concepção da musical dele, ele não tem época. É tudo que a gente queria, né? Eu queria até um trio instrumental, tocar bossa nova, tocar música instrumental mesmo. Eu tenho a impressão que Belo Horizonte além da coisa da época mesmo, da tecnologia não chegar e tal, Belo Horizonte tem morro em volta, entendeu? Aquilo te isola muito. E eu chegar no Rio, né? Cada esquina tinha um cara que tocava violão melhor que eu, né? E é verdade mesmo, isso é uma verdade. E a gente... E eu tinha de aprender as coisas. Eu tive de aprender a cidade grande, aprender como me virar em música, que era meu ideal de vida, viver de música e tal, essa coisa toda. Eu, assim, né? Eu veio da tradição para a modernidade, né? Eu comecei a tocar quando chegou a bossa nova. Quando o Brasil começou a ficar moderninho. Maria Esther Bueno no tênis, Eder Joffre no boxe, Presidente Juscelino, a bossa nova, eu cheguei nessa aí, começando a fazer os bailes. Naquela época, era a época dos trios, que estava começando os trios, bossa nova estava pegando, isso já quase 70, né? Já no meio dos anos 60. Na realidade, nós somos muito, muito ligados nesse movimento da década de 60, de bossa nova, esse pop brasileiro incipiente que tinha um compromisso harmônico. Porque o mineiro tem um compromisso harmônico. Você pega qualquer compositor mineiro, Toninho Horta, Lou Borges, Beto Guedes, Nelson Ângelo, Tavito, Wagner Tiso, há o compromisso com a harmonia. Queria vir pro centro do Rio, até chegar a Copacabana, né? E foi correndo atrás dos sonhos, né? Tive que passar pelos cabarés da vida, Praça Mauá e Lapa, até os dances, as casas de dança da Avenida do Rio Branco, até que apareceu um olheiro e me levou pra Copacabana. Tudo que eu queria. Tocar na boate do Calbi Peixoto. E foi nessa boate que eu conheci o Luiz Alves e Wagner Tiso. Como nós ficamos muito amigos, eu, Robertinho e Wagner, então, como era a época dos trios, nós vamos nos unir para formar um trio. E esse trio foi uma base nossa para a gente se oferecer para tocar nas boates, nos bailes, né? A gente ia para o ponto dos músicos, já ia, os maestros chegavam e já levava logo o trio, né? E isso formou, inclusive, foi importante que formou uma base forte para a gente formar um grupo para acompanhar o Milton, depois que o Milton fez sucesso no Rio de Janeiro. Tá. O primeiro som imaginário mesmo foi com Zé Rodrigues, o Wagner, eu de baixo elétrico, Robertinho de bateria, e quem tocava percussão era o Laudir de Oliveira. Era o Laudir de Oliveira. E o Zé Rodrigues tocava ocarina, cantava, e tocava percussão e tocava piano. E o Wagner tocava órgão. Nessa formação, entendeu? As circunstâncias se juntaram. Um trio de jazz, que era o Wagner Tiso, o Luiz Alves e o Robertinho. Eram da noite, eles tocavam na noite, magistralmente na noite. O Frederico, que era um camarada, que era um jazzista também, mas ele era recém-convertido ao rock and roll, entendeu? Ele era um adepto de Jethro Tull, entendeu?
aquela coisa mefistofélica. Ele era um barra pesada, sabe? Ele tinha peito de ser macrobiótico e usar mini saia, sabe? Ele era ácido, entendeu? O Fred era muito louco. Aí que envenenou tudo. Aí veio com a influência do Jimi Hendrix, distorcedor na guitarra. Falei, pô, esses caras são malucos. Eu e Zé, que éramos ecléticos completamente, porque eu parto do princípio que tudo é rock and roll, né? Claro. Os boleros, os tangos, tudo é rock and roll, dependendo da sua atitude. A gente olhava assim, pode estar se misturar com esses caras, né? Mas o cara inteligente foi aí que bombou, como se diz atualmente. Foi aí que bombou a banda, porque foi a mistura, nossa informação jazzística, bossa novista, é mistura com esses caras, né? Foi feito assim, uma junção do que se ouvia na época, né? Era o rock contemporâneo, aquele rock clássico, né? Rock de parecido com música erudita, né? Eu falo o seguinte, bicho, eu falo que é uma época onde não se tinha medo de fazer as coisas. As coisas eram feitas com o coração só. Não tinha a menor possibilidade de pensar em dinheiro, nenhuma vez. Nenhuma música do Sonho Imaginário foi gravada por causa de dinheiro, nenhuma. Entendeu? Nem composta, nem gravada. Como nenhuma dessas músicas foram feitas nessa época, se pensava em dinheiro. É uma época onde se permitia que se fizesse, onde tinha dinheiro para pagar as gravações, entendeu? E a gente tinha liberdade para fazer o que bem entendesse. Esses discos são o retrato dessa época.